A paz de Deus, irmãos queridos e irmãs, tudo bem com vocês? É com grande alegria e satisfação e prazer que venho compartilhar a parte 2 dos hinos pouco tocado nos cultos. Dessa vez estou utilizando boquilha Selmer S80 e palheta Fibracel número 2,5, saxofone soprano Minami Wind. Espero que os irmãos gostem. Para que haja uma boa interpretação, eu sempre recomendo que os irmãos coloquem os fones de ouvidos para que consiga se apreciar melhor o som do saxofone, tá bom? Não deixem de deixar aquele like para nos ajudar a fortalecer a nossa ideia de sempre trazer conteúdo bom para os irmãos e compartilhar com aqueles irmãos que também têm o mesmo prazer. Deus abençoe e bora desfrutar!